está bajando bom. Eu toevallig nos tem. Agora nós começamos com a Copa Avant Back em que era para passou já durante a Covid. Estava até um período um pouco difícil para emergentes não tem Punda. Ânimo estava um pouco bom. Agora que nós estamos a cuidar com Santa Pecop, não está willing de abrir dia para Luna à noite. Mas é Punda vibe sim que é Dubai. Danke Deus. Está bajando mais bom mês. Tudo é horrível, não está muito contente. Music, entertainment, trabalhando bom, está hobby visitar para turista, voral. E locais, locais são também tá bem, me tá estima bem ribun djawebs, passo Punda tem subida, e hori kanang tem subida, anto agora que me tá espera ku turene lo cooperar ku e ondernemers são emergentes são ku tá habiendo agora que em quer pa mant, pa bem e Punda corda, agora que Punda su parker tá gratis, e não lo tá assim pa sempre. Dus dat is een opportunity to come en tot een hoop lugar die parker. En tot mijn espera para posan tour bien visitanos 2 april, 9 uur de mañana de 2 uur. Mijn hazinos best, demo te pa hazinos best para make it un day unforgettable. En tot mijn apreciar más a hoop y que señora aduna nos a chance. Danki.